Oi, oi, gente, tudo bem com vocês? Começando, né? Finalmente aparecendo aqui nesse blog. Já falei um pouquinho com vocês lá no Instagram, por isso falo pra vocês me seguirem por lá. E hoje é domingo por aqui. Cedinho, gente, volta de 10 e pouquinho da manhã. Já comecei a fazer as produções das nossas marmitinhas. Coloquei um frangão pra assar aqui no nosso forno maravilhoso. Gente, tô amando esse forno. Tô fazendo também uma costela aqui. Vou fazer com mandioca que eu trouxe da minha mãe. Ontem eu fui lá na minha mãe, no aniversário da minha irmã. Aproveitei e trouxe uma mandioquinha de lá. Coloquei água do café pra ferver. Coloquei um pãozinho aqui pra assar, voltar à vida. Ensinei lá no Instagram como faz. E aí, ó, fiz feijão ontem também. Já tá tudo agilizado por aqui. Maridão já tá de pé também. Já lavou a sacada. Nosso domingo ia ser de preguiça, mas já vamos agilizando um pouco a vida por aqui pra poder descansar, né, o resto do dia. Arrumou a cama também do jeito dele. Então vamos fazendo as coisinhas aqui pra descansar mais tarde. Né, Belinha? Né, preguiça? Seguimos aqui, gente, nas produções, fazendo abóbora. Aqui é chuchu. E aqui é chuchu com abobrinha. Frangão já cozinhou. Gente, olha a cor desse frango. Já até peguei um pedacinho aqui pra ver. Delícia. Aí agora estou fazendo arroz. E aqui já fiz todo o resto. Então tem um pouquinho de feijão, vaca atolada. Aí ficou escuro. Vaca atolada, né? Que é a famosa mandioca com costela, um pouquinho de linguiça e aqui pernil. Fiz na panela de pressão, o caldinho tá lá embaixo, no finalzinho. Tá caindo um pé d'água aqui em São Paulo, gente. Domingão aí de muita chuva, muita preguiça. Agora é por volta de 2 horas da tarde e aí a gente tá fazendo as coisas aqui pra poder descansar. Gente, tô usando, né, essa fritadeira. Ela é nova, mostrei aí em outro vlog pra vocês. Estou amando. Não conheci essa marca, eu comprei porque era o melhor custo-benefício. Ela é bem compacta, mas o cesto dela é bem grande. Ela é bem potente. Estou amando, amando, amando. Indico aí pra vocês. O forno, já falei, mas todas as vezes que eu usar esse forno, gente, vou falar de novo. Ele é maravilhoso, essa marca aqui. Ele é de 50 litros. Único arrependimento, ter comprado tão grande. Porque, gente, olha aqui, ó. É uma forma, não é uma forma pequena. E ela entra aqui, ó. Sobra espaço aqui na lateral e sobra espaço lá atrás. É que vocês não vão conseguir ver. Mas sobra um espação aqui atrás ainda. Então, eu poderia ter comprado um forno menor que iria caber no meu nicho, como era a proposta, né, desde o início. Que eu contei lá pra vocês no vídeo da cozinha. Quem não viu também vai lá ver pra entender o que eu tô falando. Mas é incrível esse forno e a nossa fritadeirinha. Muito, muito bom. Indico aí pra vocês. Thank you.
gente, a cozinha já tá toda em ordem. Dá um trabalhão fazer essas marmitas, mas depois compensa bastante. Então, já lavei toda a louça, guardei, limpei o fogão. Isso aqui eu tá aqui pra me devolver pra Gabi, não é meu, que eu não tinha nem forno, então não tinha forma também. Aquilo ali, gente, algumas pessoas estavam perguntando o que que era. É pra fechar o espaço que tem aqui pra Bela e pro Belix não entrarem ali e mexer nos canos. E aí é isso, já limpamos tudo por aqui, consegui fazer 40 marmitas, gente, bastante, graças a Deus. Consegui fazer 40 marmitas, eu e o Emerson fizemos aqui. Então, final de semana que vem, quando a gente for fazer almoço, sobrou mais um pouquinho de comida, faz mais e assim vai. Então, tá tudo arrumadinho por aqui, graças a Deus. Só vamos sair com a Bela e com o Belix daqui a pouco, aí já levamos esse lixo e aí dá pra começar a semana com tudo em ordem, graças a Deus. Oi, gente, reaparecendo no vlog. Olha a situação da mochileira. Vim aqui na Alane, nosso encontrinho mensal aí. E aí, tia besta, tô levando várias coisas pros meus sobrinhos que a Roberta me deu. Material escolar, mas olha a situação. Bolsa do trabalho, uma mala e bora. Chegando em casa, eu venho contar mais coisas pra vocês. Oi, oi, meu povo, tudo bem com vocês? Sábado, aparecendo no vlog. Gente, vim pedir desculpa pra vocês. Porque eu não consegui postar nenhum vídeo essa semana. Não consegui aparecer lá no Insta essa semana. Porque foi uma loucura, gente. Emerson ficou resolvendo umas coisas todos os dias à noite, então eu fiquei, né, com a demanda da casa, das crianças, crianças que eu digo é Bela e Bellatrix, Bela e Obelix, e ficou puxado pra mim, coisas do trabalho, mas tá tudo bem, só a vida adulta acontecendo mesmo, aí por isso que eu não consegui liberar nenhum vídeo essa semana no canal, porque sou só eu, né, gente, pra gravar, editar, postar e tudo mais. E aí por isso que eu não apareci. Mas hoje, sábado, continuando o vlog que eu comecei semana passada. Não desistam de mim, mas vamos que vamos. Começando aqui, retomando o vlog, gente, já acordei. Tem um tempinho bem bom. E agora ainda é 8h30 da manhã. Já coloquei mais um bolinho pra assar, gente. Agora eu irei fazer bolo todo momento. Amando esse forno, todo momento falarei isso também. Usei um fouet. Na primeira vez na minha vida, se eu não me engano. Não me recordo de ter utilizado em outro momento. E aí eu fiz um bolinho aqui, gente, de laranja. Sem leite. Depois eu vou mostrar pra vocês se deu certo. Ontem eu fui lá na Alane, igual eu mostrei pra vocês. E aí a Roberta me deu isso aqui, ó, gente, que gracinha. Coloquei uma aguinha gelada pras crianças. Ração. E deixei esses dois que eles já estão acostumados. Vamos ver se eles vão gostar desse potinho. Né, preto? A casa, gente, tá daquele jeito. Nem vou mostrar muito, vou ficar me poupar, né? Vou mostrar só essa parte aqui. A casa tá daquele jeito, porque como foi uma semana típica, correria, a Emerson não tava em casa, tudo, então fizemos só o que deu mesmo. E glória. Sábado, fazendo um cafezinho. Enquanto o bolo assa, vou agilizando tudo por aqui. E tudo que tiver de interessante, vou compartilhando com vocês. E feito, gente, olha a corzinha dessa beleza. Ai, gente, tô emocionada, que eu sempre quis fazer bolinho na minha casa. Muito fácil, gente. Nossa, eu tô encantada. O vídeo que eu vi de inspiração pedia pra ficar 40 minutos. Ele ficou 30 minutos e já ficou bom. Já tá bem assadinho, sabe? Olha a corzinha dele. Ai, tô encantada. Vamos ver na hora de comer.
Aí eu vou falar pra vocês. Já estamos tomando café, gente. Olha a fofurice desse bolo. Nossa, gostei bastante, hein? Ó, conseguem perceber como tá macio? Já tomamos, né? Não dá nem pra mostrar pra vocês, mas fiz tapioquinha, ovo, pão, bolinho, frutinha com Danone. Maridão passou um café, que sábado e domingo o café da manhã é reforçado. Mas tô chocada, gente. Ficou bem, bem, bem fofinho. Gente, gostoso, hein? Depois eu passo a receita pra vocês. Finzinho de sábado já por aqui, gente. Não vloguei nada do dia de hoje pra vocês. Por quê? Porque fiquei só na função de dona de casa, fazendo faxina. E aí, e tá muito calor, né, gente? Então eu sentava um pouco, fazia um pouco, enrolava um pouco. Mas a casa tá toda limpinha. O banheiro estava precisado. E agora já é final de noite, como eu falei pra vocês. É, mas você já chegou ao estilo da pessoa. Compramos essa pizza, gente. Não sei se presta. Tô com uma sensação que não vai prestar. Emerson, acho que vai. É da Aurora. Pagamos baratinho lá no mercado. R$14 nela. Não sei se é muito boa. Mas já coloquei o forno pra pré-aquecer aqui. Porque sábado, né, pede uma comidinha gostosa. Gente, esse forno é incrível. E aí aproveitamos pra ir no mercado, já comprar os ingredientes pra fazer o almocinho de amanhã. Amanhã irei fazer uma lasanha, primeira lasanha aqui em casa nesses 2 anos que moramos aqui, né? Porque não tinha forno, não tinha como fazer, então vamos fazer uma lasanha aqui amanhã também. Só comidinha, gente, que rola no final de semana. E aí amanhã eu volto pra mostrar mais pra vocês. Ah, quando a gente for comer a lasanha, a pizza, eu conto os rebolos, não. Prontinho, gente, pizzinha assada. Cheirinho tá bom, vamos ver o sabor também. Aí montamos aqui uma mesinha. Olha que lindeza, gente, esse porta guardanapo, com esse guardanapo, esse pizza. Bem temático aqui, um refrizinho. Amor vai beber coca. E é isso. Depois eu conto pra vocês se o sabor compensou. Bom dia, gente. Domingou já por aqui. 8h20 da manhã, já estamos na rua. Olha que coisa mais linda, gente, o meu bairro. Quantas árvores, bem tranquilo, um ventinho bem gostoso. Aí já trouxe as crianças pra vir passear, que a Bela tava agitada, né, Bela? Tava agitada, mas agora tá mais calminha, adoro uma rua. Já cheguei, gente, da caminhadinha. Marido já fez a mesa, né, já montou a mesinha aqui. Olha a situação do outro, só refrescando. Belinha tá ali, ele já arrumou a cama. Olha, gente, bom marido, né, vida? E você não dá valor? Agora, gente, eu vou só fazer o nosso cafezinho da manhã. Acho que eu vou fazer outro bolo, porque o bolinho de ontem já foi. Gente, eu tô amando esse forno, vou falar isso toda hora. E a pizza, gente, é horrível. Deus me perdoe. Não é horrível, horrível, mas, meu Deus, não é igual pizza. A massa é tipo uma massa de pão, parece. Só que muito seca, não tem molho nenhum aquela pizza. Não gostei. Preferia que eu comprei no Violeta, porque eu acho que é fresca, sabe? Não chega a ser congelada. Eles só vendem ela crua, mas não congelada. Então, gostei mais. Comemos mesmo assim, né? Mas não era tão gostosa assim. Bolinho feito, gente. Muito macio. Vou deixar na legenda aí do vídeo a receita, mas é muito facinho. Mesma coisa de ontem, tapioca, hoje a gente colocou um pãozinho francês, fiz na air fry, já ensinei como faz também, é pãozinho de ontem, coloca na air fry, ele volta a ficar crocante, ó. Ó, presunto, ovinho, Danone, nosso cafezinho de domingo.
10 para 5 da tarde. E agora que comecei a fazer o almoço. Sim, gente, tava um calor insuportável. Um calor insalubre. E a gente toma café tarde, né? Acorda cedo, mas toma café tarde. E nosso café aqui de casa é bem reforçado, como vocês podem ver aí nos vlogs. Então, simplesmente, eu faço comida tarde. E o Emerson já acostumou com isso, gente. Então, vou começar a fazer o almoço agora. Vou fazer uma lasanha pra gente. Então, agora vai dar 5, essa lasanha vai ficar pronta lá pra 7. Então, não jantamos aqui. Não almoçamos, né? Mas é praticamente a janta barra almoço. Almoço barra janta, sei lá. E depois, mais tarde, se a gente tiver uma fominha, a gente come alguma besteirinha. Pipoca, que eu adoro, que vocês sabem. É, mas come alguma outra coisa. Mas é isso, eu vou fazer aqui uma lasanha, bem cara de domingo, fim de domingo, né, que é agora. Mas vou fazer aqui a bolonhesa, e aí eu vou compartilhando um pouquinho aí do preparo com vocês, e depois o resultado final. E é isso, gente. Finalmente tá fresquinha agora. Almocinho feito, até que foi rápido, hein? Agora é 10 para 6, uma hora fiz. Olha a cor dessa lasanha, gente. Coloquei para gratinar no forno. Passou um pouquinho, né? Porque o esposo ficou esperando apitar e eu coloquei tempo demais. Ainda tô ajustando, ainda estou aprendendo a mexer no forno. Mas ficou gratinadinho, bem gostoso. Arrozinho fresquinho, saladinha que eu mostrei para vocês, um refri. Mesinha que o marido montou, porque agora ele tá prendado, monta todas as nossas mesas. Curiosidade pra vocês, utilizamos esse porta guardanapo no nosso casamento. Ai, gente, queria casar de novo. E é isso, bora jantar, né, que já tá no horário da janta. Primeira lasanha do AP, gente. Comendo, hein? Olha isso aqui, sobrou nada. Top. E aí, vida, o que, que você achou? Muito bom. Comemos um monte, gente. Nem tava achando que tava com tanta fome assim. Só pelo gosto. Mas que esse forno agora, você é a cozinheira, gente. Vai ser toda hora fazendo coisa assada.
Muito, muito bom. Já estou aqui, gente, preparadíssima para ir dormir. Só vim mesmo falar um tchauzinho com vocês. Agora à tarde, né, depois do almoço, a gente só ficou assistindo TV, né, assistindo série, assistindo filme. Assistimos um filme muito, muito bom na Netflix hoje, chamado Ana. Assistam, muito bom. E semana passada a gente havia assistido Donzela também no Netflix. Bom também, demais, demais, demais. Então é isso, gente, esse vlog ficou só com comida, muita, muita comida. Muito bolo. Gente, fiz bolo, hein? Acho que fiz 3 bolos só nesse vlog. Mas nossos finais de semana são assim, gente. Bem senhora, em casa, cuidando do meu lar, cuidando da minha família. Ou em casa, ou na casa de algum da família também, né? Da minha mãe, como eu tenho sentido. Então, por aqui é sempre assim. Eu espero muito que vocês tenham gostado de acompanhar mais um vlog aqui. Se gostou, deixa o like aí no vídeo pra mim saber que você gostou. Se inscreva no canal se ainda não for inscrita. E ative as notificações, hein, pra não perder nenhum vídeo novo. Compartilha também esse vídeo com uma amiga. Bora fazer nossa família crescer. Gente, eu prometo não sumir mais daqui e nem lá no Instagram, tá? Então me sigam por lá também. Muito obrigada, viu, pela companhia. Até o próximo vídeo. Um big beijo. Tchau, tchau.